Oi, eu sou Rafa Carminetti. E eu sempre dei sorte na vida. Vê só, nasci em Vargem, fui criado em Ribeirão, terra do comercial, do Botafogo e do Pinguim. Cheguei aqui em São Paulo e fui trabalhar em veículo, na TV Cultura. Isso mesmo, na TV Educativa. Aqueles programas lindos que a molecada adora. E assim eu já tava no meio. Daí, da TV Cultura, eu fui ser cliente no Mapping, cliente histórico. E nessa você faz as contas. Se o Mapping fechou em 99, quer dizer que eu estou no mercado faz tempo, né? E o Mapping pra mim foi uma escola no varejo. E do Mapping eu fui pra propaganda mesmo, na Loduca. Depois li o Lara, onde eu fiquei por mais de 10 anos. Foi legal e deu pra fazer um monte de coisa boa. Agora, o melhor de tudo foi de um ano e meio pra cá, quando eu vim pra W Macan. Aqui que a coisa aconteceu mesmo. Passei a atender duas das maiores contas do mercado, Bradesco e Seara. E certamente por causa disso eu recebi a gaiolinha. Uma honra, né? Porque a agência que tem Débora Anitta, as pessoas dizem que aqui só aparece planejamento. Mas não é verdade. Na W Macan, o atendimento aparece e muito. Eu, Rafa Carminetti, só não apareço nesse filme porque eu morro de vergonha.